Fala aí galera, beleza? Mais um vídeo aqui de Emergência 4. Dessa vez com mod de novo, hein? Estamos aqui com o mod New York City ou Nova York. Vamos ver aí como é. Bom, já tem uma ocorrência aqui, ó. Possível suicida. Cadê esse jumper? Vamos lá, cadê a base? Pô, cara, deixa eu ver. Não. Ah, velho, vou ter que solicitar por aqui, cara. Vou ter que solicitar por aqui, deixa eu ver. Eu tenho que conhecer os veículos primeiro, esse não. Ah, tem que ser o escolha. Beleza. Tem que comprar. É, primeiro a gente tá conhecendo o mod, né, cara? Vamos ver aqui. Tem ambulância. Vem essa. Desloca aqui pro local. Cadê ele? Cadê o suicida? Não, onde é o suicida? Ah, tá, aqui do lado. Vem pra cá também. Vamos solicitar umas viaturas. Já tá chegando as equipes, hein? Legal, cara, esses veículos de Nova York aí. Vai, mano, pega o colchão, cadê? Aqui, aqui. Você puxa pra cá. Vai, cara, bota aí antes que esse suicida salte. Bom, falaram que tem que prender o cara, mano, depois. Bom, deixa aí. Cadê as minhas viaturas? Vamos solicitar. Opa! Duas mulheres, cara. Pega ela. Você. Pega essa aqui, ó. Vem. Vamos prender, vai. Falaram que tem que prender. Então vamos prender. Vai, mano. Pode soltar. Solta. Você prende ela. Ó, já tem uma. Não. Tem um novo chamado aí, hein? Explosão a gás. Onde é? Olha isso, cara. É bem aqui do lado. Nossa senhora. Olha lá. Solicitar as viaturas aí. Tem que comprar. Pô, eu vou tirar do quartel aqui, vai. Porque primeiro eu tô conhecendo, né, cara? As viaturas daqui. Vem, vocês dois, vai. Vem logo aqui que explosão a gás tá. Tá tenso o bagulho. Vai, cara, tá esperando o que, mano? Vem. Ah, esse tem o mesmo sistema do modo Los Angeles. Menos mal, hein? Pra cá. Tem outra viatura. Bom, podem levar. É a mesma coisa aqui do modo Los Angeles, só que é a modificação. Deixa essa moto aqui. Já era. Se clicar aqui de novo, o pessoal volta. Ah, volta automático. Menos mal também. Vai, mano. Você também tá perdido, cara. Beleza. Aqui o pessoal também pode voltar. Bom, eu vou deixar essas viaturas. Vou deixar todas aqui. Vem pra cá, cara. Vem pra cá também. Vou deixar porque eu não quero gastar mais dinheiro, não. Vamos ver, ó. Ih, cara.
Olha aí, ó. Ainda bem que as ocorrências estão tudo perto. Vem você, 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 você. Vem todo mundo, na verdade, vai. Vem essa ocorrência aqui. Nossa, cara. Local de difícil acesso, ó. Foi incêndio criminoso, ó, o maluco ali. Cadê ele? Fica nele aqui, hein? Nossa, tá espalhando pra outros prédios. Vem, mano, vocês aqui, cadê o maluco? Aqui, ó. Prende. Vai, pega ele. Bom, vocês vêm pra cá. É bom que os caras já fazem sozinhos as coisas. Vocês vêm pra cá. Deixa essa ambulância aqui. Vocês, se der pra vir pra cá, melhor. Porra, mano, você deixou o cara escapar, cara. Nossa. Volta, mano. Não acredito, cara. Solta a viatura, vai. Ih, velho, ferrou. Vem, mano, cadê o cara da moto? Vai, cara, prende logo esse maluco. Acho que ela grita os bombeiros aí. Cadê a ambulância? Vem. Pessoal, não desceu? E essa moto aqui vai explodir, cara. Vou fazer o seguinte, cara. Você conecta nesse drone. Como é que anda aqui? Vai, mano. Dá pra pagar, não? Vamos pra lá também. Vem. Você faz o seguinte. Desconecta aí. Conecta aqui nesse hidrante. Não pode deixar espalhar pra essa residência aí. E você ajuda aí também. Ah, o incêndio tá praticamente controlado aqui, ó. Como é que anda esse maluco aí? Pode ser socorrido, de boas. Podem ir. Legalzinho, cara, também o modo Nova York. Do estilo do Los Angeles. Hospital. As mangueiras parecem que são mais compridas. Legal isso. Então vem, cara, vem pra cá, vai. Apaga logo aqui antes que exploda aquela moto. Que o policial não consegue, cara. Beleza. Vou tentar puxar esse caminhão pra cá. Boa. Melhorou. Aqui a gente faz o seguinte. Tá sob controle praticamente.
Bom, vamos mandar pra base aí. Retornar pra base. Beleza. Resolvido. Vem, mano. Desconecta aqui. Cara, esse policial, ele não quer soltar arma, cara. Entra no carro. Então você vai ficar aí. Bota esse pra patrulhar. Pode entrar aí. Tem mais outro aqui. Vocês também. Podem retornar pra base. Vai, cara. Entra aí também. Retorna pra base. Beleza. Vocês também aqui, que não gastam dinheiro. Vamos lá. Tem outra ocorrência. Eita, mais um incêndio aqui. Peraí. Vem, mano. Mudança de plano pra você. Vem pra esse incêndio aqui, vai. Não, não quero essa moto. NYPD. Ah. Vou mandar aqui pro local pra afastar esses curiosos. Vem pra cá também. Boa. Cadê as viaturas? Estão chegando. Legal que esse caminhão aqui tem um encaixe bem na frente, ó. Bacana. Beleza. Sem mais novidades, volta aí patrulhar. Você pode voltar pra base. Opa! Viatura aqui, cadê a outra? Bom, tá correndo uma ocorrência policial por aqui, ó. Suspeita aqui. Cadê aquela outra viatura, mano? Vem, cara, você também, vai. Nova York, mano. Cadê o maluco? Eu tô vendo ele pelo mapa, tá por aqui, ó. Olha ele aqui, ó. Vou mandar essa viatura pra cá. Fazer o cerco aí, pessoal. Olha aí, ó. As viaturas se cruzando. Vem, mano, pra cá. Boa. Aqui, volta, volta. Boa, hein? Duas viaturas no apoio. Pegamos já, hein? Pegou não, cara. Vai. Prende. Boa! O cerco funcionou aí. Já chegou uma ocorrência ali, veículos em chamas. Pode levar pra base. Você já vem logo com essa QRO aí, veículos em chamas. Nossa, um táxi, hein? Solicitar outra viatura dos bombeiros, cadê a base?
solicitar um guincho também. Acho que esse serve. Ih, caramba, já tem outra ocorrência policial aí. Desembarca aí. Boa. Boa. Vamos ver onde é essa outra ocorrência. Ó, situações com refém, hein? Vamos ter que acionar a SWAT, hein? Ok, vem pro local. Veículo de negociador aí. Só estão outras viaturas também, vai. E um resgate. Caso a gente vai precisar, provavelmente. Ih, caramba. Cadê aquela moto? Não. Vou precisar dessa viatura aqui. Caramba, tem duas ocorrências policiais ao mesmo tempo. Vem pra cá. Cadê o cara? Aqui, ó. Vamos precisar de um resgate também. Putz. Veículos em chamas. Tá bom, mano. Agora chegou muitas ocorrências policiais. Ah, que legal. Nossa, vem, vem, cara, vem. Vou prender logo esse maluco. Prendo. Precisamos de dois resgates aqui. Vem, mano, vem nesse primeiro. Prendeu. Não, pega ele. Vamos lá naquela outra ocorrência, cara. Vamos organizar esse negócio. Chegou os negociadores. Desembarca aí, SWAT. Fazer o seguinte, eu quero vocês dois. Peguem granada. Vocês, equipa de MP5. Bom, cadê o negociador? Onde é a entrada desse prédio? Ah, é por aqui mesmo. Não, cara, vocês arremessaram no local errado, putz. Que ótimo, pega de novo, mano. Mano, o clima ficou feio aí, complicou. Vai, entra lá, vamos salvar logo esses reféns. Vocês também invadem logo. Boa, boa, boa. Refém salvo. O sequestrador abatido. Pode voltar, hein? Boa, mano.
Bom, o refém vai esperar aí. Como é que anda aqui? Ah, já pode ser transportado, beleza. Caramba, hein? Tá corrida, hein, mano? Parece que tem mais ocorrências aqui. Deu mais ocorrências policiais do que tudo hoje. Leva pro hospital. Ah, como é que anda essa vida? Ah, tá de boa, já pode ser transportada também. Vem, mano, você também, vai. Hospital. Vamos resolver aqui. O sequestrador morreu. Cadê o IML? Tenho que ver qual é aqui. Search and Rescue. Será que é nos bombeiros? Não, polícia. Bomb Squad. Fazer o seguinte. Vai, mano. Entra aí. Pode voltar. Agora cadê o carrinho do legista, cara? Prison 2. Negociador, escolhendo bombas. Deixa eu ver, ambulâncias. Ué. Será que é aqui em serviços? Pô, eu não tô achando, cara. E agora? Um veículo de levar o corpo. Será que dá pra levar aqui? Acho que dá pra levar na ambulância. Ah, tá. Dá pra levar. Beleza, então. Os caras errou a granada, mano. Era pra jogar lá dentro do prédio, mas funcionou aí. Hospital, vamos ver. Ih, caramba, tem outra ocorrência aqui. Deixa eu ver se tem algum resgate disponível. Não. Ah, tem um aqui, beleza. Cadê? Vem pra cá. Cala a boca, celular. Ok. Briga em andamento, qual é? Eita, cara. Volta pra lá. Precisamos de outro resgate. Cadê? Hospital. Bem, vocês. O agressor. Ah, mano, aqui é que foi aquela QRU da briga. Tinha duas vítimas, não tinha visto essa terceira aqui. Mas que beleza, hein? Opa! Que é isso, mano? Calma, cara. Chegou o resgate. Vai. Começa a tratar esse cara que ele tá mal, hein? Putz, o cara tá mal mesmo. Cadê o resgate? Ainda não chegou. Mano, o que é que vocês estão fazendo aí, cara? Não, não é esse. Cadê o outro QRU? Rápido, mano. Acho que a vítima faleça aí. Ó, ataque animal. Cadê as viaturas? Vem, mano. Você também, vem.
Ataque animal. Esses cachorro lobo aí. Vamos precisar de um resgate também pra cá, hein? Beleza, tô chegando. Mata o bicho, cara. Pega a arma. Mete bala. Vem, mano. Mete bala, cara. Aqui, ótimo, cara. Tem que dar distância. Boa. Aí, tinha que matar o bicho mesmo, cara. Não tem o que fazer, né? Bom, volta a patrulhar aí. Vamos ver essas... Terminar essas ocorrências aqui. Pra gente finalizar o vídeo. E o cara ainda tá ruim. Deixa eu aumentar mais um pouco. Ih, cara, ainda falta essa vítima. Acho que já morreu. Pela demora. Cara, a vítima tá mal mesmo, hein? Bom, vamos solicitar o helicóptero aí, vai. Só pra fazer uma ocorrência diferente. Vamos comprar. Mandar pra cá. Ver se tem alguma viatura por perto. Tem, hein? Ih, cara, é bem do lado do DP, ó. Olha isso, cara. Bem do lado do DP. Ih, ferrou. Dá a volta. Dá a volta. Vem, mano. Persegui aqui. Cadê o suspeito? Aqui. Vem, cara. Vem pra cá, vem. Pega logo esse maluco. Boa. Pega, pega. Ajuda ele, mano, que ele já tá com a saúde baixa. Aqui, ó. Vamos precisar de um resgate aqui. Aqui. Bom, vamos terminar só essas ocorrências aqui e a gente finaliza o vídeo. Vamos lá, já pode resgatar esse cara. Pô, teve muita ação hoje, hein? Ainda bem que teve pouco incêndio. Teve muita ocorrência policial. Pode levar. Vem pra aquela ocorrência aqui. Vem todo mundo pra cá, mano. Ih, cara, quanta ambulância. Ué, qual falhou? Tira esse busão daí, vai. Oh.
Ah, essa ambulância é aquela que tá com vítimas. Vai, mano, pro hospital, cara. Boa, hein? Ocorrência policial aqui, ó. Só tratando esse ferido aí. Legal, hein? Valeu, mano. Pode retornar pra base. Beleza. Pode retornar aí também. Vai você. Vocês vão na escolta, hein? Bom, vamos seguir essa ambulância aí pra finalizar o vídeo. Ó, a da briga aí. A vítima morreu. Demorou pra chegar, mas de boa. A gente prestou o socorro, isso é o que importa, hein? O outro aqui tá sendo conduzido pro hospital. Cadê? Olha aí, já chegou aqui. Bom, pessoal, vou finalizando esse vídeo por aqui. Modzinho Nova York. Espero que vocês tenham gostado aí. Deixe seu like, adicione os favoritos. Até o próximo vídeo. Valeu. Deixa eu concluir aí. Ótimo. Falou. Smoke weed every day.